de bom. E você que está chegando agora, seja pela TV ou Facebook, no programa de hoje vamos mostrar os melhores momentos da derrota do CRB. O Galo até saiu na frente, mas sofreu a virada. E também vamos fazer um aquecimento para o duelo entre CSA e Chapecoense. Então roda a vinheta, porque informação e opinião é agora no Arena. E vamos começar o programa de hoje com o CRB, que enfrentou o Paraná Clube ontem no estádio Rei Pelé, em um jogo de dois tempos distintos. O Galo até saiu na frente, mas acabou sofrendo a virada. Lá estava o CRB debaixo de muita chuva para mais um compromisso no estádio Rei Pelé. Dessa vez o adversário era o Paraná Clube. O Galo começou com tudo, querendo tirar a zica que já durava 4 jogos sem vencer em casa. E o atacante Léo Ceará ia mostrando que não estava para brincadeira. A defesa também. Ninguém podia vacilar, até porque uma vitória poderia colocar o CRB no G4. Mas para entrar na zona de acesso, o Alisson Farias ia precisar caprichar um pouco mais. Falando em capricho, olha só essa defesa do goleiro Vinícius, que parou a forte canhota do Itaqui. E depois de um cruzamento de qualidade, o meia Felipe Ferreira emendou de primeira para abrir o placar. O Paraná até tentava dar a resposta, mas sem susto. Quem se assustou mesmo foi o Lucas Abreu, que tinha tudo para ampliar, mas acabou isolando. A torcida apoiava o time, mas a paciência não era a mesma com o árbitro, que não queria tirar o cartão do bolso. E o Paraná precisava parar o CRB de qualquer jeito, porque a blitz regatiana não parava. Nem parecia o mesmo CRB dos últimos jogos do Trapichão. A fase estava tão boa que Daniel Borges acabou se empolgando. E olha o Alisson Farias partindo em velocidade. Ele ia saindo sozinho, só que o árbitro marcou toque de mão. Quando começou o segundo tempo, parecia que só o Paraná tinha voltado. O Galo ia dando espaço para o adversário. A zaga regatiana estava batendo cabeça, literalmente. E aos 18 minutos, o árbitro, que não queria tirar o cartão do bolso, resolveu expulsar o Assis, massagista do CRB, que reclamava bastante. Com a bola rolando, o jogo não parecia nada com o primeiro tempo. E para trazer a emoção de volta, o camisa 10 do CRB foi costurando até ser derrubado na entrada da área. O próprio Felipe Ferreira foi para a cobrança e por pouco não faz o segundo. E olha ele de novo chamando a responsabilidade. Se esse passe chega... Por falar em chegada, o Paraná chegou e deixou tudo igual com o atacante Jenison. Apagão geral no CRB. Em mais um ataque, o Suelton fez o segundo. Foi a virada. O CRB tentou a resposta com o Bárbio, que tinha acabado de entrar. E quando parecia que vinha o empate do CRB, aconteceu isso aí. Presta só atenção. O Galo realmente sentiu o golpe, não conseguia a reação. Ainda deu tempo para o Wesley Dias ser expulso. E não deu tempo para mais nada. Mais uma derrota do CRB. O porta-voz do Galo não está nada satisfeito com a atuação da equipe. Coloca o Felipe aí na tela para a gente ver. Boa tarde, galera do Arena. O CRB vacilou ontem novamente. É o quinto ou sexto jogo sem vencer em casa nessa Série B, consecutivo, né? Pior ainda. É o sexto jogo que o CRB poderia estar no G4, como mandante, não conseguiu vencer, né? América, Vila Nova,
Vitória, Cuiabá, Oeste, Bragantino, vários jogos aí que o CRB podia ter ganho, entrar no G4 em casa, não venceu, né? E essa coisa de vencer em casa está ficando mais complicada. É a Série B, já começamos o segundo turno, faltam apenas 8 jogos no Rei Pelé. Tem que ganhar uns 4 ou 5 para tentar subir aí, 5, 6. Complicado. Vai ser difícil se não se acertar logo. Torcer para Cariús vir aí motivado, fazer vários gols, Iago ajudar o time no ataque, né? Porque é evidente ainda que o CRB tem dificuldades na escalação. O Siqueira joga por mais por falta de opção, né? É porque ele não vem bem. Em nenhum jogo que ele jogou como titular, jogou bem. O Ferreira, por mais que venha fazendo gols, ele não tá bem. É aquele jogador que tem uma qualidade no passe, né? No último terço, mas é no segundo tempo cai de rendimento. E aí você vai pro banco, não tem opções boas como o Bárbio, né? O Eze Dias entrou e foi expulso de forma injusta, né? Os volantes, você tem o Wesley Dias expulso, Ferrugem machucado, Siqueira sem ritmo, Claudinei que vem meio mal, e tem o Dirceu Lucas que tomou o segundo amarelo e tá pendurado no próximo jogo, né? Então tem que contratar ainda duas, três peças para melhorar o meio-campo, e talvez o setor defensivo, e torcer pro Iago, pro Carille ajudarem aí. O Vitor Ramos vacilou nos 2 gols, né? Fatalidade. É um cara que vinha muito bem na Série B. Falhou pela primeira vez agora. Em casa tá difícil, esperar recuperar aí logo antes que seja tarde demais. Valeu. E vamos ver nossa enquete no arroba TV Ponta Verde Oficial, porque o Emerson Júnior já está aqui ao meu lado e ele vai responder a seguinte enquete. O CRB está fazendo torcedor de palhaço? A gente está vendo aí que o torcedor está com o nariz de palhaço. E 84% diz que sim, que é palhaçada. E 16% fala que não, que acontece. Emerson, o jogo de ontem foi uma palhaçada para o torcedor? Olha, boa tarde, boa tarde para os amigos de casa. Próximo jogo do CRB você tem que colocar umas 3 meias em cima, né? Próximo jogo eu nem vou. Opa, é frio Aí esse eu quero rapaz. ver a Vai pro jogo, o desculpa, não? CRB não vence. Né? Quero ver a Mas desculpa. olha, Rafa, boa tarde para todo mundo. O CRB fez um jogo ontem que é difícil do torcedor digerir, né? Por isso que esse torcedor aí foi com o nariz de palhaço, inclusive foi o torcedor que ganhou o carro na campanha de sócio-torcedor do CRB uns 2 anos atrás. Porque como é que você faz um primeiro tempo tão bom como o CRB fez, que poderia inclusive ter liquidado a fatura na primeira etapa, e volta no segundo tempo com outra característica de time, com outro comportamento, com outro posicionamento, com outra postura, era outro time. Né? E aí não dá nem para classificar, você falar assim, ó, terminou o primeiro tempo, chegou no vestiário, o Marcelo Chamusca disse, ó, vamos mudar tudo que a gente fez no primeiro tempo e jogar de forma reativa como a gente joga fora de casa. Só que o CRB comandava o jogo no primeiro tempo. Sim. Se você teve um primeiro tempo tão voluntarioso como o CRB teve, você volta para a segunda etapa mordendo ainda mais para matar o jogo logo. Mas, pelo contrário, o CRB baixou ainda mais as linhas, foi sufocado pelo time do Paraná. E o que mais, assim, eu bati muito nessa tecla na emissora de rádio ontem depois do jogo, é que o técnico do CRB não mexeu no time. Ele esperou, teve uma mudança por ordem médica, a questão do Claudinei, que entrou o Wesley, que foi Wesley Dias. expulso. Não é? E as outras modificações ele só fez quando sofreu o gol de empate. Mas era iminente que o Paraná ia empatar o jogo. Sim. O CRB estava sendo amassado no segundo tempo. Desde E o você começo. vê e você não mexe. Aí você pode até questionar: ah, mas o CRB não tem as peças de reposição suficiente para que pudesse mudar aquele cenário do jogo. Mas você tem que se valer das armas que você tem. Se você tem aquele jogador no banco de reservas, você precisaria fazer a modificação para mudar o jogo naquele estereótipo que ele se configurava naquele momento. Então, para mim, o técnico do CRB vacilou demais em demorar para fazer a modificação. E quando mexeu, mexeu errado. Porque se você precisa, depois que tomar o gol de empate, fazer o gol para vencer o jogo e colocar o William Barbio para resolver o seu problema no comando do Aí ataque, complica. aí tá de brincadeira. Show de bola, vamos para um rápido intervalo e na volta a gente vai falar do CSA que enfrenta a Chapecoense no domingo. Não sai daí. Estamos de volta e amanhã, 10 horas da manhã, você não pode perder Profetas da Chuva, uma série com imagens, sons e personagens que são a cara do Nordeste. Essa semana temos o episódio Homens de Couro, que foi gravado aqui em Olho d'Água do Casado, no interior de Alagoas. Dá só uma olhada.
No verão a gente já começa a plantar, né? A roça tem que plantar palma, plantar capim, milho, feijão, feijão de corda. A lua cheia de meio de janeiro, quando ela nascer de trás de uma barra, podia preparar a enxada. 12 pedras de sal no sereno. Ali cada pedra de sal representava o mês do ano. A que minava o mês chovia, a que minava não chovia, o povo antigo tinha essa experiência. Quando um preto cantou, chorou, chai, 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 a trovoada muito. Anoitecer e amanhecer aqui na cabeceira de Pernambuco, pode inventar de cima para baixo, pode esperar que a chuva chegue. Profetas da Chuva, amanhã, 10 horas da manhã, aqui na TV Ponta Verde. E vamos voltar a falar de futebol, porque no domingo tem CSA e Chapecoense em campo e o Bruno Moura fez uma análise dessa partida. Vamos ver. Boa tarde, galera do Arena, beleza? Aqui é o Bruno Moura do canal Espaço da Bola. Tô aqui para falar um pouquinho da partida do CSA desse final de semana. Uma decisão praticamente, né? O jogo com um adversário direto, que é uma equipe que está no mesmo patamar da gente, se não tiver um degrau abaixo, né? Então, jogos como desse final de semana contra a Chapecoense, principalmente jogando em casa, o CSA precisa aproveitar a chance de vencer. Até porque o CSA até agora não tem feito uma boa campanha. E a gente precisa começar a vencer mais jogos, vencer mais frequentemente. Então, um jogo como esse, o CSA tem basicamente a obrigação de vencer se quiser ainda ter uma chance de lutar para não cair nessa Série A. Se os tropeços vierem até nesses jogos, então aí não tem nem condições do time do CSA disputar a permanência. Para vencer esse jogo, o time do CSA precisa ser eficaz, precisa ser efetivo. Não é ser ofensivo sempre, porque muda o estilo de jogo aí da equipe do CSA, né? O time do CSA é mais pragmático, o time do CSA é mais cadenciado, busca não se lançar em cima do adversário. Mas os momentos que a gente tiver a oportunidade de atacar, a gente precisa aproveitar. Precisa ter profundidade, precisa entrar na área, precisa finalizar. E isso sim o CSA precisa mudar, não o estilo de jogo completamente, mas esses detalhes assim, pontuais na partida. Algumas novidades aí no elenco do CSA, não creio que vão ter muitas mudanças na equipe principal, né? Apenas a volta do Luciano Castan e do João Vitor, que não puderam jogar a última partida. E isso é importante também para que a equipe vá adquirindo entrosamento e com alguns reforços pontuais a gente possa melhorar a equipe, melhorar a nossa forma de jogo. Então é isso aí, galera, vamos torcer muito nesse final de semana e eu vou convidar vocês aqui para se inscrever lá no nosso canal no YouTube para acompanhar nossos vídeos lá completos sobre o CSA, beleza? Um abraço a todos, um bom final de semana. Valeu, galera! E vamos ver nossa enquete no arroba TV Ponta Verde Oficial, lá no nosso Instagram, agora falando do CSA. Emerson, CSA tem futebol para vencer a Chapecoense? Sim, vamos vencer. 59%, não, vai perder 41%. E aí, Emerson? Tem futebol sim. O CSA fez bons jogos, apesar da campanha. Fez bons jogos dentro de casa e enfrenta um adversário direto aí nessa luta para fugir do rebaixamento. Inclusive a Chapecoense com alguns desfalques consideráveis no seu time. Então o CSA tem boas possibilidades, tem algumas vantagens competitivas para que possa vencer esse jogo e dar uma respirada. Né? Continua dentro da zona, mas de cara ele passa a Chapecoense e o Fluminense, que está em número de pontos empatado com o CSA, joga com Fortaleza lá no Ceará. Então, pelo menos um empatezinho aí, o CSA pode terminar essa rodada na 17ª posição, ainda dentro da zona, mas batendo ali na porta, querendo sair. Né? E é como o Bruno Moura falou ali no porta-voz do Azulão, não é que o CSA precisa ir com tudo para cima para o ataque, mas tem que atacar um momento. Né? Não precisa, né? O CSA vem dando melhoras no seu jogo ofensivo, até porque era praticamente nulo, né? Do jogo do Vasco para cá, o CSA apresentou uma melhora considerável. Com essas últimas contratações, eu concordo com o Bruno, acho que ele pelo menos repete a formatação do time, os reforços vai se colocando ao longo do jogo. Tem um aspecto positivo, o Ricardo Bueno está treinando bem, né? Já está recuperado, de repente ele começa o jogo de primeira, o CSA está precisando marcar gols. Agora o Agel, que sempre deixa muito aberto o treino, resolveu fechar para esconder um pouco o jogo. Você acha que esse é um jogo decisivo para o Agel, que ele precise fechar o treino? Também, mas é preciso que se faça, né? Porque essa escalação do CSA para esse jogo passa a ser com muito mistério, porque ele ganha outras opções. Então, o treinamento de hoje fechado, de amanhã fechado, eu acho que o mistério vale a pena. Segura essa escalação aí para que possa surpreender a Chapecoense com outra formatação de jogo no comando do ataque. Emerson, agora vamos falar de contratação. Estava olhando aqui no meu celular, aplicativo F5, você divulgou
essas duas contratações ontem. Primeiro, a do atacante do Londrina, o Safira, não é isso? E que agradou muito ao torcedor, né? O termômetro na rede social, o torcedor gostou muito dessa contratação. O Safira vinha fazendo um bom campeonato brasileiro da Série B pelo Londrina. O time do Londrina não, mas ele sim, inclusive marcando gols, tem 6 gols no campeonato. Né? Um jogador jovem, atacante que joga tanto centralizado como de lado, fazendo dupla função, então um jogador importante aí para o CSA, fatalmente deve compor aí esse comando do ataque na condição de titular nas próximas rodadas. Agora, outra contratação, sei não, viu, Emerson? Explica aí pra gente a contratação desse lateral, atacante do Santa Cruz. É um jovem garoto, 19 anos. É, na verdade, ele é um lateral que joga avançado e joga como um atacante de beirada. O Varley tem 19 anos apenas. Nesse ano, ele jogou no Sub-19, no Sub-20 do Santa Cruz, se destacou e foi profissional. E nesses jogos finais do Santa Cruz na Série C, ele entrou no último jogo, inclusive. O CSA disputava aí uma concorrência com o Atlético para contratar esse jogador. O CSA adquiriu através de um empréstimo de 3 meses com possibilidade de compra. É um investimento, né? Vai que ele dá certo agora e o CSA segura e contrata e compra esse jogador para a próxima temporada. Mas também foi uma boa contratação. O CSA na segunda-feira não, porque o Juventude joga na segunda, mas na terça confirma a contratação do Bruno Alves, que é um outro atacante de beirada. E aí fica faltando um meia, que o CSA está no radar aí para fechar no início da próxima semana. Você pode contratar até 27 de setembro, o CSA tem algumas vagas ainda. Sim. Mas a princípio anuncia o Bruno, contrata mais um meia e fecha o elenco até o final da Série A. E falando desse jogo, Emerson, está confiante? Você acha que o CSA vai vencer? E qual é o seu placar? Não, eu acredito por isso, pelo CSA ter feito bons jogos dentro de casa, ter apresentado uma melhora considerável para o seu jogo ofensivo, embora não tenha marcado gol contra o Bahia, mas fez um bom primeiro tempo. Estou confiante, acho que o CSA pode vencer esse jogo, inclusive sem sustos. A Chapecoense tem demonstrado que é um time muito frágil, embora a folha salarial da Chapecoense é 4 vezes maior do que a do CSA. Não é? Mas faz um campeonato muito ruim, contratou alguns jogadores que o CSA até pretendia, Thiago Santos, o Camilo. Sim. E se machucaram por lá, né? O próprio Gum, zagueiro. E aí acabou não dando certo. O Chapecoense passa por um momento ruim. O CSA precisa se valer disso, aproveitar o mando de campo, que aquele é forte, e vencer esse jogo. Seu placar, Emerson? 3-0. 3-0? 3-0. Confiante demais. Vamos ficando por aqui. Segunda a gente volta com mais Arena. E parabéns ao CSA, que completa 106 anos de tradição neste sábado. Parabéns, né, Emerson? Parabéns. Que o presente seja a vitória. Show de bola. Falar do CSA me emociona muito. Eu me lembro quando aqui cheguei, em 81, trazido por Dr. João Lira, Raimundo Tavares. E quando nós falamos do CSA, do aniversário de 106 anos, nós lembramos logo desses nomes. Dr. João Lira, Francisco da Fancal, Raimundo Tavares, Rafael Tenório, Euclides de Mello, João VI, números que passaram pelo CSA. E nós lembramos daquela fase boa que o CSA teve em 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. E eu me lembro muito da palavra que eu tenho no meu coração, que Deus me deu, que a gratidão é tudo na vida. Eu sou grato ao CSA por tudo que eu sou, por tudo que eu tenho. Primeiramente Deus e depois o CSA. E quero convocar agora essa torcida maravilhosa pelos 106 anos do CSA. Que lote o trapichão nesse domingo. Que nós possamos sair dessa situação que nós estamos e continuar sendo aquele CSA que sempre foi. Que tivemos na elite. Nós tivemos na elite. E agora estamos nessa situação. Mas tenho fé em Deus. E essa torcida, nós vamos sair dessa zona de rebaixamento e vamos lá para cima. Eu tenho certeza absoluta. E eu quero mandar um abraço para o Rafa e o Emerson, aí da Arena SBT. Mandar um abraço para vocês. E estou aqui convocando toda a nação azulina para domingo lotar o Trabichão. Parabéns, CSA! 106 anos de glória! Estamos juntos! Até que a morte nos separe, eu vou cantar. Te prometo amor eterno, CSA. Vai começar a festa, laia, laia. Centro Esportivo Alagoano. Lá, laia. Centro Esportivo Alagoano.